Fala, combatentes! Eu sou o Bumble Beeper e neste vídeo eu falarei quais versões do personagem Megatron eu julgo ser as melhores do universo Transformers. Lembrando que tudo que eu falar aqui será de acordo com minha opinião. Agora, vamos para o vídeo. Em quinto lugar está o Megatron de Transformers Cyberverse. O Megatron de Transformers Cyberverse pega vários elementos das HQs e os junta em uma versão de série animada. Seu objetivo é construir uma Cybertron à sua visão. Não necessariamente a melhor, mas uma em que os Cybertronianos seriam gloriosos. Seu desenvolvimento na série é bom e constitui-se de um personagem devidamente explorado, mostrando ser estratégico e convicto em suas decisões. Além disso, foi um dos únicos Megatrons que realmente matou o Starscream por uma traição. Seu design é básico, contudo é legal. Em quarto lugar, temos o Megatron da continuidade dos desenhos animados de Beast Wars. Em Beast Wars, logo no início da série, somos apresentados ao vilão principal, Megatron, um Predacon que vai contra o sistema de seu planeta e quer restaurar a glória e honra que seus antepassados Decepticons possuíram. O que mais gostam nele são os seus planos ardilosos para alcançar suas metas, além de uma ótima dublagem. Apenas isso já o faria um dos melhores, porém, com todo o respeito aos sua participação na série de 1996, o que eleva de verdade sua classificação no ranking é a sua participação em Beast Machines, em que consolida-se como um algoz sombrio, cruel e com um objetivo bem definido: exterminar a ameaça orgânica e transformar Cybertron em um paraíso metálico, comandado somente por ele. Meu design favorito dessa versão é o da sua forma Tiranossauro orgânico em Beast Wars. Em terceiro lugar, temos o Megatron da Dreamwave Geração 1. Megatron Dreamwave se baseia muito na sua versão da Marvel, portanto, tem várias características em comum com este. A fase que mais curto desse Megs é a sua passagem pela Terra, no arco Prime Directive, em que ele realmente tenta convencer, com bons argumentos, o Optimus Prime de que a humanidade é falha e desprezível, para só daí prosseguir para uma abordagem agressiva. Outro ponto que gosto nele são os seus planos, além de seu design terrestre, o qual parece ser somente um jão, porém o traço parrudo o torna um dos meus favoritos. Em segundo lugar está o da Marvel Comics. Ele é ambicioso, tático, detesta vidas inferiores, enfrenta todos que ficam em seu caminho. Ele pode parecer um pouco louco, mas isso é o que faz ele mais único ainda. As HQs da Marvel apresentam sua primeira origem como um gladiador, esta que basearia diversas outras versões posteriores. Ele com certeza possui minhas cores preferidas do personagem, com destaque para seu capacete preto e seu abdômen predominantemente vermelho. O que o torna mais singular é a circunstância dele se transformar em uma arma, além de possuir uma força e poder de fogo incríveis. E em primeiro lugar está o Megatron da IDW 2005. Na minha concepção, este é o Megatron que consegue juntar todos os elementos de suas versões anteriores e os aproveitar da melhor forma possível. Ao longo da história, suas fases são nítidas e bem desenvolvidas, começando como um simples mineiro revoltado com o sistema até se tornar o líder supremo dos Decepticons. Sua redenção como Autobot poderia ter sido concebida de outra forma, porém não deixa de ser interessante ao demonstrar seu arrependimento pelas inúmeras atrocidades que cometeu. Seu design varia ao longo das HQs e posso dizer que, no geral, gosto de tudo. Vamos para a minha menção honrosa, que vai para o Megatron que apareceu no desenho da Geração 1. Este não pode ser o melhor Megatron, mas seu carisma e sua maneira singular de comandar fazem ele se tornar meu favorito. Tudo bem que ele apresenta, às vezes, alguns momentos bobos, contudo, demonstra origem e personalidade próprios, e até mesmo bons planos. Para o desespero de quem liga para a escala, digo que o fato dele se transformar em uma arma também garante o favoritismo de minha parte. Agora, a menção desonrosa vai para Armada Cartoon. Me desculpem aqueles que gostam, mas para mim esse Megatron é uma verdadeira piada. Ele não possui uma motivação clara, além de querer destruir os Autobots, e também não apresenta uma origem própria. Seus planos, na maioria das vezes, são ridículos, lerdos e parecem ser concebidos de qualquer jeito. Isso mesmo nas vezes em que ele possui vantagem tática e de poder de fogo. Ele também não possui o mesmo carisma do G1, o que faz ele não ser nem de perto o meu
meu favorito. Então, galera, eu espero que tenham curtido o vídeo. Não se esqueçam de deixar o like e de se inscrever no canal, caso tenham gostado. Deixem o seu top 5 Megatrons aí nos comentários. Também não se esqueçam de dar uma olhada no Instagram do canal. Vou ficando por aqui. Brasil acima de tudo. Fé na missão.